E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Gustavo Rian. Estamos aqui a mais um vídeo de Far Cry 5. Estamos dando sequência ao game. Vamos Parece que continuar você de onde nós pensou. paramos então. Me salvou de novo, pirralho. A seita tá ficando esperta pra cacete. Esses filhos da puta estão fazendo me arrepender do dia que eu peguei leve com esses esqueminhas deles. Sabia que isso ia acontecer, porra. Não faz diferença agora. Tudo que eu sei é que temos pessoas a proteger. Eu sei como revidar na seita, mas se queremos fazer isso direito, precisamos do Death Wish. É o meu possante. O problema é que ele tá numa oficina que foi tomada por aqueles cuzões. Vá para o S Alto e pegue ele. Vou garantir que o pessoal aqui esteja bem. Vou te encontrar lá e nós vamos cair matando naqueles otários. Missão de história. Ok. Ok. Onde é que tem um avião, um helicóptero por aqui? Age não, irmão. É melhor pra você. Aí, cara, deixa eu ver aqui se tem como, se tem algo pra comprar. Só ativar a missão do cara ali. Só ver se tem coisa aqui pra melhorar. Domínio primal, recarregue mira, arcos, xingue mais rápido. Arma furtivamente corpos e porta que não exige um cartão de acesso com quadrado. O que que temos aqui? Tá. Vou mexer com esse daqui. Ah, mano, eu posso usar viagem rápida, cara. Eu não vou de helicóptero, não. Onde que tá a missão dele? Olha aqui, ó. Um ponto pra eu cair perto. Só tem ponto longe, viu, mano? Ah, vamos aqui, mano. Fazer o quê, né? O mais próximo que tem. Cara, se vocês pudessem deixar o gostei aí, eu agradeço bastante. Comentar se você jogou o game, o que vocês estão achando do game, final de semana grátis também. Se inscrevendo no canal, que eu ajuda bastante aqui no crescimento. Vocês compartilhando o vídeo também, isso me ajuda bastante, tem mais alcance. Vamos lá, né, cara? Ah, é, posso usar isso aqui. Vamos pular. Pera, não tive muito alcance, não. Que é meu. Estamos a 100 metros de lá.
funcionaram mesmo assim. Tinha que ter contratado alguém pra me ajudar. Ai, caramba. Será que a menina vai spawnar de novo, cara? No vídeo anterior ela faleceu, mano. Eu tava carregando o cara no meu ombro. Se eu voltasse pra salvar, certamente eu perderia também, cara. Porque tava muito fogo em cima da gente. Não, ela não volta. Infelizmente. O que que temos aqui? Equipe. Será que eu posso pedir pra esse cara vir? Tá, pode ser ela. Ah! Era mesmo, cara? Ah, tá vindo. Pronto, pronto, sem alarmes. Ok. Ótimo. Fale com Merley. Onde é que ela tá? Marcaram você, que é isso? É bom te ver. A gente
Eles devem ter ido embora com o Bad Wish. Isso é péssimo mesmo. Tem uma M60 acoplada nele. Temos que pegá-lo de volta antes que a seita saia por aí explodindo tudo. O negócio bebe gasolina igual eu bebo, certo? Com sorte, os Edenetes estão abastecendo. Verifique o posto de gasolina Golden Valley. É o mais perto. Eu pensei que eles estavam indo vir me pegar. Tem inimigo aqui, cara. É temporada de caça, agentes. Só capturem, não matem. Usem as balas de bênção. Atenção nos tiros. Só precisa acertar uma vez. Tá, depois eu mexo com isso. Tô vendo algo. Se prepara. Garota, nem tô aí mais. O que aconteceu? Eles me capturaram de novo, mano. Caraca, mano. A me ensinar sobre o poder do sim. Uma noite eles me levaram pra cozinha e então me jogaram no chão. E então eu experimentei dor, depois de dor, depois de dor, depois de dor. E quando eu achei que não aguentaria mais, eu aguentei. Alguma coisa se libertou dentro de mim. Não tive medo, apenas clareza. Olhei para eles e comecei a rir. Só o que consegui dizer foi... sim. Passei a vida toda procurando por mais coisas às quais dizer sim. Abri todas as feridas no meu corpo, e quando elas se fecharam, eu criei novas. Mas
Foi o Joseph que me mostrou quão egoísta eu era, sempre ganhando, sempre tomando o melhor presente. Não é o que você recebe, é o que você dá. E dar requer coragem. A coragem de reconhecer seus pecados, de gravá-los na sua pele, de carregar seu fardo. E quando você já tiver suportado, quando tiver realmente começado a expiação, a coragem de arrancá-los como um câncer e mostrá-los para todos verem. Meu Deus, isso é coragem. Vou ensiná-los coragem. Caramba, mano. A dizer sim. Para que vocês possam confrontar suas fraquezas, confrontar seus pecados, cruzarão um oceano de dor e emergirão livres. Pois somente assim sua expiação poderá começar. Então, quem vai primeiro? Quem vai? Esta é a lição número 1. Vou apertar sim. Tem que decidir. Sim. Sim. Não vai se arrepender. Eu prometo. Mas antes de começarmos, acho que seria apropriado que a agente Hudson voltasse para os aposentos dela. Confissões devem ser privadas, afinal. Não estou aqui para tirar a sua vida. Estou aqui para dar a você. Vou abrir você e escoar seus piores medos no seu corpo. E enquanto estiver engasgando, seus pecados serão revelados. Só então você compreenderá completamente o poder do sim. Eu já volto. Eu apertei sim pra ver o que ia acontecer. Eu não imaginei que seria assim. Caramba, mano. Vamos lá, então. Contra a gente Hudson. Eu quero agradecer ao John. John carregou esse lugar com tudo que precisamos. Devem ter sofrimento suficiente para uns 10 anos. Opa. Meu Deus, o que eles vão fazer comigo? Tranca aquela cela. Então, eu vou te salvar, a gente, Hudson.
Deixa eu vir por aqui. Ah, não dá pra alertar eles, cara. Não dá pra alertar, cara. Não posso alertá-los. Médico, vamos descer então. Vou ver minhas armas, que beleza, viu? Beleza. Aqui temos dois. Podia ser bem pior, sabia? Aqui, você só precisa confessar. Já no leste, digamos que pensam demais sobre a cabeça. A feita de os anjos dela, mas nunca nos tratou muito bem. Ai, mano.
Aonde, cara? É ali. Encontrei. Ele nem fica surpreso que a gente fugiu. Seus pensamentos, suas ações. O seu pecado é a ira. Então, vamos brincar. Torne-se a ira. Deixe ela preencher o seu corpo e consumir a sua alma. Porque no fim, você ainda será vazio. E eu estarei esperando bem aqui. Nós vamos. Opa, tô gostando disso aqui não. O bunker será fechado. Soltem toda a fúria que essa peste atacar, irmãos. Digam sim. Eu darei a minha vida em nome do Pai. Esse gás que ele solta na gente é o gás que faz a gente. É o gás que aquelas pessoas vêm atacar a gente. Algumas pessoas, quando vêm atacar a gente, eles estão tipo assim, emanando um gás do rosto deles. Deve ser esse gás que a gente está respirando. Mano, o seu pecado consome você, te cega para todo o mal que inflige. Permite que você dispense uma vida humana tão fácil. Por acaso alguma vez pensou duas vezes antes de matar? Não tem como escapar do céu. Expulsem o pecador deste lugar. Deixem que ele se esconda. Não importa onde ele vá, Deus ainda nos guiará até ele. Viu? Esse é o poder do Sim. Ai, deu ruim. Ai, meu Deus. Vai embora daqui. Devore toda a ira que puder. Porque, do contrário, se ficar aqui, vou fazer a sua princesinha sangrar igual um porco. John se surpreendeu e pensei no pior. Que bom que você sobreviveu. Sinto muito pela Hudson, mas não tem muito o que fazer sem a chave do John. Vai ter que atrair ele pra fora. Acho que o melhor jeito de fazer isso é tacar fogo na operação dele. Ao trabalho!
Caramba, viu, mano? Agente, escuta! Temos um problema! O portão do Eren colocou nas ruas uma monstruosidade que eles chamam de revelador. É um tanque. Eles querem tomar as estradas de volta. Tem uma patrulha de resistência bem no caminho dele. Eles vão precisar de ajuda. Você precisa correr. Tô sem arma. Tô sem arma pra atacar. Vamos uma viagem rápida aqui. Qual missão que tá ativa? That Whiskey Holiday Valley. Vamos lá. Onde que ela tá? Tá aqui, ó. Fazer o quê? Vamos lá. Terminar as missões principais. Perdi a arma mesmo, cara. E onde que ele tá? Trancado por dentro, tá? Mas como é que eu vou entrar? Está trancado por dentro. Será que tem como eu ir por baixo? Eu vi, sniper. Estranho, hein, cara. Mas é o que, né? E ele não vai parar, mano. Ah! Ô, mano, tiraram meu arco e flecha, minha munição, tudo, meu, cara! Eu fiquei comprando toda hora pra manter minha munição cheia. É, John, quando eu te encontrar, a coisa não vai ser bonita, não. Cachorro aí, mano. Ah, velho. Nossa. Esse é o momento da vergonha. Mano, os caras tiraram a minha munição toda, velho. Nossa, cara. O arco e flecha que era bom pra eu usar. Vou usar o arco e flecha pra caramba nesse game, mano. Desculpa, mas eu vou usar agressividade aqui, viu, mano?
pegar de volta, meu filho, cê é doido? Deixa eu ficar no lado dele. Que gracinha, viu? Eu tô sem munição. Vamos ver até onde que isso vai dar, cara. Sai da frente. É, já não ia dar nada mesmo, cara. Tem que ter alguma forma, mano, de adquirir recurso. E se eu tentar? Cara, você quer saber de um negócio? Eu vou fazer loucura aqui agora, viu, mano? Na moral. Sério. Tô sem munição. O que eu consigo fazer vai ser o quê? Aê, cara. Não vamos sobreviver, né? Aqui, ó. Tem como comprar munição aqui, ó. Deixa eu descer mais pra cá. Vou descer aqui. Mano, eu quero meu arco e flecha, cara. Eu não tenho meu arco e flecha, mano. Itens. Vamos pegar um colete. Vamos pegar a granada. Kit médico.
Cara, peguei o meu. Não peguei arco e flecha, mas eu consegui pegar umas coisinhas que podem me dar um recurso melhor, um desenvolvimento melhor no game. Na verdade, é na missão, né? O que tá acontecendo aqui? Ótimo. Só não me atrapalha, viu, filho? Não, cara, não faz isso não, mano. Esse cara vai me atrapalhar, mano. Quase estrufou o carro do cara todo. Ah, mas dá, agora não vai fugir não. Levou tiro e não tá parando, por quê? O que é isso, irmão? Tanta bala que levou já. Oh, o carro tá dirigindo sozinho, mano. Ô, irmão, você me deu muita dor de cabeça, viu? Então, o carro também é bom, meu filho. Um carro desse aqui, o cara faz uma festa. Deixa eu seguir aqui pra baixo.
Ô, oh, meu filho, faz isso não. Meu Deus do céu. Cadê o cara? Jesus! Como isso dói! Tô te vendo! Mas se... Obrigado, colega! Tô te vendo! Mas se não é ótimo, bebê o caramba! Minha única escolha foi me preparar, porque estava por vir! Será que tem como eu reparar em God of War Cry 4, mano? Deixa eu ver. É, mas será que o de reparo necessário? Eu não tenho. Mas será que eu tenho? Fiquei nisso por meses, pronto pra resistir. Devia ter visto o jeito que o povo me olhava, como se eu fosse algum lunático. Porra de Denetes! Eu sabia antes de todo mundo que os Siths eram um bando de fanfarrões de merda. Deixa eu ver aqui como é que tá o caminho até lá. Ah tá, sem segredo. Seguir a principal. Chegando ele. Seus bostas. A gente chegou pra vocês tomarem no cu. Eu venho preparado. Vocês se fuderam. Temos que destruir todos os tanques de bênçãos. Aí eles vão ver. Passe por cima dos tanques. Derrube esses desgraçados. Por aqui. Vamos detonar os tanques de bênçãos. Devagar. Devagar! Aqui eu tenho 300 mil balas para vocês! Tô sem bala, mano! Quero minha pistolinha de volta. Ah!
Mano, não acredito nisso, cara. Eu espero que eu não tenha que pegar lá atrás no jogo pra ir aí até de novo encerrar a missão. Eu espero, cara. Surpresa, seus bostas! A gente chegou pra vocês tomarem no cu! Não, mano, eles estão com arma pesada, velho. O cara saiu andando, mano. Deathwish. É meu agora fazer o que, né? Ok, galera, então vou ficando por aqui. Então, se vocês curtiram o vídeo, deixa o like, comenta o que vocês acharam, se inscreva no canal e ativa o sininho da notificação, que isso ajuda bastante. E compartilha o vídeo para os amigos e familiares também. Vou ficando por aqui e até mais. Até o próximo vídeo. Falou, fui, muito obrigado. O carro não é meu, cara. Sai do meu carro, mano.